Olha lá, a batata doce já saiu, pessoal. Peraí. Tá merda, batata doce. Deixa eu abrir a lanterna. Aí, agora sim. Olha lá, pessoal, ó. Ó, olha ali. Acabou de sair da fogueira, hein? Aí, ó. Fumaçando, ó. Tem que chamar as mulheres. Ó, mulher, vem comer batata doce. Vem comer batata! Esse Danilo não tem jeito, mano. Pega um outro pratinho pra gente, Matheus. Você pode, Matheus? Tem Ó, umas... um pratinho e um garfo, por favor. Ai, vou pegar uma casa. Ó, o Matheus tá bem obediente. Mais um? Não, filho, não precisa ler. Um pratinho e um garfo. Pra quê? Só para não, porque senão ele vai encher de carvão, ó. A batata. Pra pôr a batata limpa. Olha lá. Vaza. Menino, tu tá ruim. Ô, Danilo, pelo amor de Deus, cara. Comeu lixo? Ele nem comeu batata ainda. Você comeu lixo, Danilo? Nem comeu batata ainda. Se dá batata pra ele, ele vai soltar um gás ali que vai explodir lá. Eu vou dormir com ele. Tudo no mesmo quarto. Não, todo mundo vai dormir na sala. Você vai dormir em cima de mim, eu vou dormir embaixo. Ó o doido correndo! Que isso, Matheus? Ó, linguiça Ó, passar. Matheus, o homem da batata doce. Valeu, Matheus. Matheus, fala com as câmeras. Quero ver você comer, filho. Você vai comer batata doce? Aham. É o sonho dele. Hoje é aniversário dele, então ele que vai Olha o que vai comer. acontecer. Ele já usou. Eita. Ô filho, eu gravei esse peido aí, seu porco. Seu porco. Eu falei assim, o que vai acontecer, olha? Caramba, Matheus. Ó, você é tão bonito que se tornou feio quando cagou. O menino bonito ficou feio, cara. Ficou horrível porque fica cagando na hora da gente comer nossa batatinha. O menino feio. Olha a batata fugindo. Tá pior do que o... Tem que esperar esfriar, Eu é? acho que já dá Não, pra tirar.